reservatório. Aí a gente circula o óleo antes de ligar, entendeu? Botão aqui, ó. E esse daqui é a bomba dela também? Esse aqui é a bomba, na verdade, esse aqui é o reservatório, então, ó, né? Susta, caralho. Muito bonito, cara. Assim, tudo é bonito, né? Mas assim... Então, sabe o que é foda, o legal desse carro aqui? É que dá pra você ficar olhando ele... E achando detalhe sem parar, né? Sem parar. Tipo, olha o arremate aí do carburador do escapamento aí, ó. É o nome gravado do escapamento. O carburador eu não achei, não. Doug! Da sede do bicho. Esse mês é foda, né? O tanque tava cheio. Dei duas voltas no quarteirão, trouxe o carro pra cá, guardei e liguei mais duas vezes. Acho que o que mais gastou foi a volta do quarteirão. Ah, com certeza, mas, né? É 20 canudinhos, né? Ele tem EGT ou é só sonda aqui daí? Segura, vai. Caralho, mano. Segura essa porra aí. Eu segurei. Ele não foi sozinho isso aí. Vai. De quanto que é essa borboleta? Acho que uma aqui tem as quatro borboletas. Acho que essa é gente, velho. Choramos, hein? Meu Deus. Choramos.